rapaziada da Integral. Hoje estamos aqui, eu e o monstruoso gigante. E vou mandar um treino para vocês de ombro e tríceps. De um modo meio diferente aí. A gente vai primeiro buscar a falha com uma carga alta, uma execução diferente de repetições. Depois buscar a falha na excêntrica, forçando a negativa, no, tanto no ombro quanto no tríceps. Depois diminuir um pouco a carga e fazer concentrado. Buscar a falha de novo. Cavalo falou, tá falado. Forçada na negativa. Vou subir e ser forte por baixo. Agora bem concentrado. E aí deixa a barrinha ali, conjuga assim. A gente vai conjugar agora o crucifixo inverso, utilizando a halter aqui. E depois uma remada alta, um pouco mais de carga do que a gente vai utilizar no crucifixo. Pegando minha teta. Pode perceber que na primeira a gente já buscou o pump lateral, um pouco do frontal forte, e agora o resto da porção aqui lateral quase para posterior, e o posterior completamente no pump já. Agora a gente vai partir para o desenvolvimento já usando de transição para tríceps, que é um exercício que vai recrutar tanto o ombro frontal e lateral quanto tríceps. Último com 44, né?
Juventude. Hoje a juventude tá cansada, já trabalhou muito. Hoje não tá ativo. Não tá ativado a juventude. Hoje eu tô no modo tiozão. Aqui é aquele mesmo esquema do primeiro de ombro. Arregaça na carga, depois giga força na volta, depois a gente força até a falha com uma carga moderada. Estou bocejando, né? Não pode ter sono no treino. Então, o diferencial de um treino, ele não é um tipo específico. Você recruta vários tipos de treino, com diferentes modos de execução, diferentes modos de buscar a fadiga e atingir fibras diferentes. Quando você está em off, com uma quantidade de nutrientes gigantesca, suplementando bem e tudo mais, tendo um peso acima da média, uma quantidade de sangue muito maior do que a maioria das pessoas. Cara, 130 quilos aqui não é pouca coisa. Come às vezes 6, 7 quilos de refeição de alimento por dia. É interessante treinar desse jeito, porque é um pump absurdo, é uma irrigação gigantesca no músculo, onde você busca romper todas as fibras de todos os lados. E não é um treino, um tipo de treino específico. Ele engloba. É uma variação onde você precisa sentir qual o próximo exercício que você vai fazer, de qual jeito. Quando você já tem uma experiência boa e tem um parceiro de treino experiente, é uma ideologia muito boa de se aplicar junto com o seu parceiro, de ir entendendo qual o melhor exercício e fazer e qual o melhor modo de executar no próximo. E agora a gente vai finalizar o treino de tríceps com pulley unilateral, isolando bem e finalizando bem, apertando bem a ferradura aqui. Essa mistura de treino metabólico com tensional, pregar os dois juntos, acho que funcionou muito bem, gostei bastante da metodologia que o Horst mostrou aí pra gente.
deu um pump muito bom, treino curto, mas irrigou muito o músculo. Eu acho que vale a pena vocês aí tentarem fazer esse treino, sempre acompanhado do profissional da educação física para te auxiliar, mas vale muito a pena. Emprega aí no seu treino, na sua rotina aí, que você vai gostar bastante.